A maldição é a vida eterna e a reencarnação. Meliodas insere um golpe causando a destruição. Não podendo ficar na terra, mas sua promessa não quebra. Antes de partir pro inferno, ele liberta a Gelda. Elizabeth toma decisão e decide ir junto. O purgatório não é um lugar feito pra você, mas ela ama o Meliodas mais que tudo nesse mundo. E o amor é algo que a gente não pode escolher. Com a Gelda liberta vem a sensação de tristeza. Os Eldris queriam um lugar onde houvesse a paz, pra que ele pudesse viver com ela no mundo. Ele queria ser o rei porque te amava demais. Partiu atrás de seu amor, não importando onde está. Elizabeth parte pro inferno com sua paixão. Antes de ir pro purgatório, uma pedra pra esmagar Elizabeth novamente caindo na maldição. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. O passado atrai só por uma deusa se apaixona. Então decretado nisso dessa nova guerra santa. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. E é preciso restabelecer o equilíbrio de novo. Essa história de Meliodas virando um rei demônio. Que desespero, mal chega perto do fim. Elizabeth acaba sendo salva pela maga Mary. Sua maldição está voltando toda vez que é desfeita. O fato disso é pelo baixo o poder da princesa. Isaac Chandler acorda com graves ferimentos, observando no ar fragmentos dos mandamentos. Vem um príncipe morrendo, Kuzak toma a decisão, assassinando Chandler com as suas próprias mãos. O destino que nos separou, então fiz minha escolha. Mestres Eldris, eu não posso deixar que você morra. Mas acorda, mas pra avisar era tarde demais. Logo será um rei que superará seu pai. Novamente voltando ao mundo e bem mais cruel. Eu agradeço, mas pra mim você já cumpriu seu papel. Sentado na pedra, obrigado Kuzak. Mas já não é mais útil pra mim, então morra com um ataque. Então novamente desperta a força do mal. Vou recuperar o meu poder, o controle total. Veremos onde os sete pecados devem estar. Salve, seja um bom garoto e não ouse me rejeitar. No meio de outra solução, convocando as criaturas, encarnações do impulso destrutivo e da morte. Estas ameaçadoras que vagam no submundo, então apareçam em duras criaturas mais fortes. Pecados já se preparam pra lutar novamente. Meliodas avisa pra eles tomarem cuidado, olhando pro seu escanor, tossindo sangue bem doente. Eles acordam, mas com a gel do rei pode manipulá-lo. Rei demônio em um lago esperando por seu filho. E a batalha final está prestes a começar, querendo dar um fim no seu amaldiçoado destino. Um de frente pro outro, apenas querendo matar. Chega que está ouvindo, filho, tudo em meu retorno. Poder dos reis, demônio na terra, o céu está furioso. Então confrontando seu pai sobre as vidas aniquiladas. Você perde tempo pensando em cada pedra na estrada. Meliodas diz que não sentia nada e não pensava, e só lutava sem sentido até encontrar sua amada. Se encontrando com a deusa, o seu mundo mudou. E agradece a todos os amigos que você formou, mas repreende o seu pai por ter brincado com vidas. Por todos que morrerem, chegou a hora de tomar suas vias. Estou fechando um punho que minha raiva comece. Você tá-las em você, então comece suas preces. O lago agita e Meliodas parte firme pro ataque. E os trovões caindo em volta, começando esse combate. A ira que tanto falou era só isso, filho Thor. A ira de milhares concentrada em um único som. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. O passado atrai só por uma deusa se apaixona. Então decretado nisso dessa nova guerra santa. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. E é preciso restabelecer o equilíbrio de novo. Essa história de Meliodas virando um rei de novo. Só com esse pai eles começam a discutir. Meliodas diz pra ele, você morre aqui. Então o rei demônio tem a princesa em suas mãos. Mas Meliodas não a trouxe por causa da maldição. A reviravolta acontece, o rei não pôde prever. Usando a magia arca, estou aqui pra matar você. Ela controla a luz com exatidão. São vários flashes atacando e finaliza com a explosão. Subestimá-la foi o seu maior problema. No passado conhecida como a deusa sangrenta. Lutando contra os Induras estão os outros pecados. O Escanor aparece mesmo estando muito fraco. A coragem de um guerreiro que já não é o mais forte. Mesmo tomando as dores, estando bem perto da morte. Com seu braço decepado, a sua hora enfim chegou. Então Mael salva de novo, recupere seu vigor. Agradecendo Mael, mas lhe pedindo um favor. Você poderia me devolver o Sunshine agora. Mael diz pra ele, você já deve saber, Escanor, que se usar a graça essa será a sua última hora. Então sorrindo ele diz que não se importa com isso, que ele arriscaria sua vida pelos seus amigos. Com essa graça de volta, correndo risco de vida. Ainda faltando tempo para se tornar meio dia. Voltando pra batalha entre o rei e Meliodas, controlando a escuridão, o rei forma uma espada. Usando a longe vem lutando com todas suas forças. De volta a velocidade, essa força pra mim não é nada. Então relembrando o passado como trata seu irmão, avançando contra o rei pra salvar sua vida. O pai de Meliodas se levanta com uma grande evolução, mas usando a sua marca no seu pai faz uma ferida. Na mente de Zeldris, o próprio abre o olho, falando para a Gelda que ele acabou tendo sonho. Ele ia ter conversado com seu irmão um pouco mais.
sua força. Tração de Meliodas não podendo detê-lo, e cada vez mais a presença do céu desaparecendo. Meliodas gritando novamente por seu irmão, e o rei demônio novamente com outra transformação. Mas mesmo assim o Meliodas não desiste de salvá-lo, e faz o corte que separa até o grande lago. Hey. Mas Meliodas contra-ataca e percebe que sua força não está fazendo nada. Não. Por um momento sua esperança se vai, então finalmente aparecem os pecados capitais. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. No passado a traição por uma deusa se apaixona, então decretado o início dessa nova guerra santa. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual, e é preciso restabelecer o equilíbrio de novo. Essa história de Meliodas virando um rei demônio, o demoniado Meliodas fica sem reação. Pan pro capitão, não quer salvar o seu irmão. Eu sou o terror, eu sou a morte. A batalha começa, Maga usa o teleporte. No Demon King esse truque não lhe afeta. Merlin faz um plano pra na mente do rei entrar, mas ele impede, destruindo a solução. Heróis sete feridas e talhadas no coração, o mais poderoso é sempre o último a chegar. Então surge orgulho, o fio da esperança, Escanortes pra conter agora a Rose seu poder. Vamos antes que eu derrote o rei demônio sem querer. Meliodas entra na mente de Zell, encontra Shelda, enquanto Escanor luta contra o rei que faz a terra tremer. Nossa agenda é desfeita e a verdade aparece, com seus olhos brilhantes Shelda abraça Zeldris. Voltando pra terra então com sete pecados, em equipe ele separa o rei demônio lá do lago. Dedo para cima, Escanor dá sua notícia, sorrindo ele diz pro rei agora é meio dia. Mas dado impressionado que sua força aumentou, dizendo pros pecados finalmente a hora chegou. Na troca de golpes Escanor já diz sorrindo, com um soco mas parece uma picada de mosquito. A terra treme com cada golpe, um minuto se passou. The One Ultimate, a maior força de Escanor, rei expulso do corpo de Zeldas que por bem é salvo. Dez mandamentos no céu se separando a cada lado, antes da morte, perto do fim, reconhecido como herói ganha um beijo da Merlin. Lágrimas caem, sabem da dor, então a guerra acaba com a morte de Scar. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual. No passado a traição por uma deusa se apaixona, então decretado o início dessa nova guerra santa. Veja o caos que foi criado por propagação do mal. A guerra do passado trouxe mortes pro tempo atual, e é preciso restabelecer o equilíbrio de novo. Essa história de Meliodas virando um rei demônio. Trouxe o mundo, ameaça e caos. Demônios de alto nível queriam propagar o mal, pretendem dominar o mundo conquistando Britânia. A guerra mais poderosa denominada Guerra Santa. A guerra que trouxe o mundo, ameaça e caos. Demônios de alto nível queriam propagar o mal, não descansarão jamais, colado irá vencer. O mundo treme ao saber a existência desse poder. A batalha começa.